Meu nome é Ana Lúcia Pardo, eu sou atriz, jornalista, gestora, enfim, pesquisadora, atualmente consultora, curadora, acho que são vários desdobramentos, eu brinco que são várias caixinhas que a gente vai abrindo no HD, né? Que a gente vai se descobrindo e se reinventando. Acho que é dentro dessa reinvenção do humano que vem minha grande busca, minha inquietação, digamos assim, que resultou nesse conjunto, nessa série de ciclos que comecei em 2006, no Rio de Janeiro. Essa série de ciclos que começou com o nome de A Teatralidade do Humano e hoje a gente está na quinta edição 2015, começamos em 2006, né? Estamos em 2015, que chama atualmente o Ato Criador, é uma série de debates, palestras, reflexões, intervenções artísticas, performances, às vezes espetáculos, mostras cênicas. Então, esse ano a gente está fazendo, por exemplo, um trabalho com mais de 10 coletivos artísticos da cidade do Rio. Uma intervenção que a gente vai fazer de ocupação estética, de reinvenção da cidade, de repensar estética, cultural e artisticamente a cidade do Rio. Então a gente vem fazendo isso desde 2006, depois a gente fez em 2010, passou a ser um ciclo internacional, onde a gente discutiu essas teatralidades do feminino, das transteatralidades, das transexualidade, da teatralidade afro-ameríndia, da teatralidade indígena, da teatralidade do circo, dos palhaços, enfim, a gente foi mergulhando um pouco nesses universos e depois, 2013 e 2014, eu chamei de espaços de reencantamentos, afetos e utopias de um novo mundo. Estava muito desencantada naquele momento. Eu tenho muito orgulho desse livro porque eu acho que ele reúne muitos saberes. Ele tem imagens, ensaios, textos, entrevistas. Eu acho que é isso, esse mosaico, né? Esse caleidoscópio um pouco do que é um campo de criação, de transformação, de espaço de troca que a gente dedicou a Augusto Boal. E teve o ministro Gil na época e tantos outros, né, a Bujanra, que é um grande mestre, Zé Celso, Denise Stoklos, enfim, Vera Holtz, tanta gente que está aí que eu continuo achando que são grandes provocadores de transformações da cena contemporânea e do mundo.